Salve, salve, meus amigos! Boa noite! Bem-vindo aí a mais uma gameplay aí. Trazendo aí. Conhecendo o game aí, né? Não conheço esse game aqui. Vai tá aí na descrição aí da gameplay o nome do jogo. Bem legal aqui o jogo aqui, como vocês podem ver. Ele é um robótico meio humano aqui, né? O perfil do cara aí é bem legal. A arma dele aí. Gostei, cara, do jogo aí. Fazer um tutorialzinho aqui bem rapidão. Então bora lá conhecer o game aí. Tá em cima de duas montanhas aqui. Tem um barco voador lá, um navio voador, né? Bora lá, pegar aqui a direção certa aqui. Acesso ao posto avançado, divisão Ardis. É, o lendário Nexus Dion deve estar lá. Ah, tem que achar esse cara aí, né? Bora lá então. Corre! Qual que atira aqui? Tem uns caranguejos aqui. Tá. Vai passar as dicas pra nós pular aqui, né? Vai ter que pular dessa altura. Vamos lá. Vamos ver. É, pular é o X. Pressiona e segura o L para começar a correr. Vamos correr e apertar o X. Ô louco. Ah, você queria cair, hein? O X e segura. Então tem que ter alguma atividade perto daqui. Vai ter alguma atividade perto de nós aqui. Aqui já pega a mira, cara. Sai snipe. Olha lá, tem uns caranguejos. Vamos tirar um caranguejo. Ou tiro, cara. Esse jogo aqui é online. Tem que fazer o tutorial primeiro e poder reiniciar ele online. Que da hora o tiro, hein? Bora, o que temos que fazer aqui? Tem um negócio aqui pendurado aqui, tipo um tanque aqui, né? Tanque de guerra, sei lá. O radar revela uma nave espacial. Tá revelando uma nave espacial. Vamos correr, vamos pular. Vamos ver. Ó, aquele. O R aqui, ele. É, rodopia no chão, né? Vamos ver o que tem mais aqui. Não dá pra trocar arma, não. É o X, ele pula pra cima. Ó, apareceu um doidão lá, ó. Bem equipado. O cara parece o Scorpion, né? Do Mortal Kombat. Vamos pegar ele por trás aqui. Tem como matar ele sem ele ver a gente, senão vai ativar o sinal, né? Bora. Tá. E agora acabe com ele em uma briga e você pega a munição. Atacar o quadrado, agarrar e desviar. Vamos atacar então. Apertar o quadrado aqui. Da hora, porra, o poder do cara é muito bom mesmo, hein? Especial dele. Tem as câmeras lá, hein? Tem as câmeras aqui, vamos ver o que tem que fazer aqui. Então, vamos cuidar com essas câmeras. É, pressionar e segure R1. Aponte para qualquer lugar e solta R1 para projetar o corpo de Arik na posição escolhida. R1, beleza. Nome do jogo aí. Um nome aí muito difícil de se falar, mas um jogo muito bom. Tá, vamos ver aqui. Aqui. Olha lá, galera. Pegamos aqui a câmera aqui. Botando a sinalização da câmera, né? Eles são os seus eles. Não dá pra ler muito rápido, passa os comentários. Tá, tem que fazer o que aqui? Elimine os seus inimigos ou volte para o silo sempre que quiser pressionando. R1, né? A perseguição consome energia. Preste atenção e a barra de energia enquanto perseguir.
A perseguição vai consumir minha energia, que é aquela barrinha lá, ó, que tá pela metade. Então tomar muito cuidado com isso. Vamos eliminar o cara aqui. Nossa, só um tiro. Caramba, se escondeu, mano. Se escondeu. Cadê você? Aí apareceu aqui. Me viu, toma. Bem na cara dele. Vamos ver se tem mais aqui. Tem nenhum aqui. E agora, como que faz pra voltar? É, vou voltar da onde a gente tava, beleza. Vamos cascar fora daqui. É aqui dentro que matamos eles. É aqui mesmo. Bora lá. Nossa, trancaram a gente aqui, hein? É. Vamos logo! É, tá tentando sair daqui o cara. Tem dois lá já, ó. Controlando a tensão, melhorando o foco. Vamos melhorar o foco. Como você pode ver, o fruto de Ale pode ser visto. Além também, fui. Não dá pra ler, é muito rápido, né? Se vocês conseguirem ler aí, tá bom, né? Nossa senhora, apertando o triângulo aqui pra jogar esse cara aqui. Toma. Nossa, bem na cara. Que jogo massa, hein? Gostei, gostei do jogo. Dá pra pegar a arma aqui não, quando mata o cara? Aqui é o elevador, né? Onde descer ou subir? Ah, estamos na nave espacial aqui, parece um barco, né? Cheio de espião aí, ó. Ele tem um. É tipo um, robótico, né? Dá pra ver colado a parede como se fosse um hack. Os caras tudo fortão, hein? Ó. Porra, o cara é bichão mesmo, mano. Matou todo mundo lá dentro, hein? Não é de se brincar não com o cara. Essa roupa apertadinha aí, hein? Eu quero ver se eu vou fazer isso, né? Que ele traz transporte na nave dele. Tá tentando guiar a nave. Ah, não, cascamos fora daqui. Primeira vez no game aí, né, galera? Esse game aí tá grátis aí. É só vocês inscreverem aí o nome do game. Parece que graças pra vocês abaixar aí, né? Um game bem da hora aí, como vocês podem ver. Custa lá vocês abaixar e jogar aí. Gostei, né? É online, né? Eu vi aqui que é online, quatro pessoas jogando. Ah, cara do malvado, cara, desses caras, mano. Vamos ver qual é o próximo episódio. Vamos, carregando aí o game aí, por essa opção aí dos controles aí. Pular o X, interagir o bolinha, golpear quadrado e agarrar triângulo, disparar com a arma e carregar a arma, R2, apontar, usar poder, RT, pronto. E agora, em breve, comprar agora. Ó, vai ter uns itens aqui liberados conforme você vai passando as temporadas, né? Temporada 2017, ano que nós estamos aí, né? Boa. Vamos comprar isso aqui primeiro. Vamos comprar isso aqui. O que é isso aqui? Você jogará com um radar. Oh! Lá com radar. Bora lá então. Aqui é online agora? É missão, né? Missãozinha. Bora aí as opções aí pra vocês. Não se perder na hora do jogo aí, pra vocês golpear, fazer o esquema aí do game, né? No controle. Carregando. Você pode saltar mantendo L. É, você já a informação dos seus personagens, pressionando pra cima. Tá, X. A nave dele vazou, estamos numa área aqui que tem um planeta, sei lá. Planeta esquisito, hein?
Vai apertar o transporte. Ó, ele nem entra dentro da nave, nem abre a porta. Vai transporte dentro da nave dele. Vamos ver além substância gerado pelo próprio planeta. Alterar a fisiologia das formas de vida com base em carbono. Substituir qualquer fonte de energia conhecida. Ativa a viagem interestelar instantânea. Caramba, que massa, hein? Ativa a viagem aí. Planeta aí, rachado aí. Deve ser a Lua, né? Bora lá. Vamos lá, quero ver luta, porrada, tiro. Nossa, tipo que a nave se move aqui é muito da hora, né? Conforme vai se movendo, vai passando nos comentários aqui, né? Em português. Um ano pra chegar no local? Será que é o mesmo, mano? É o mesmo onde que eu tava aqui? Acho que eu já fiz essa missão, né? Ou não? Ah não, é o mesmo local, né? Vamos sair fora daqui. Vamos sair fora. Configuração. Eu já fiz aqui, né? Vamos sair fora. Essa missão eu fiz, nem era pra ter vindo aqui, né? Vai fazer outra missãozinha. Precisa ter que prestar atenção, né, galera? A missão fica salva, se apertar ela de novo, você faz ela de novo, né? Vamos ver se dá pra jogar online aqui. Bora, bora. Um ano pra carregar o game, hein? Aqui, eu fiz essa. Essa aqui tá disponível pra gente aqui, ó. Aqui do lado tem as missãozinhas aqui, galera. Comprar agora. Vamos comprar esses itens aqui. Não, isso aqui é pra comprar. É só pra gastar dinheiro à toa. Então bora lá nessa aqui. Aceitar. Vamos lá. Você jogará com um radar. Beleza, já falaram já. Eu sou o radar. Nossa senhora. Eu acho que deve ser online, hein? Dá pra escolher os personagens aqui, né? Eu vou continuar com o mesmo aqui. Iniciar a missão. Vamos com o mesmo aqui. Aqui parece aqui os equipamento dele de arma, né? Bora lá iniciar a missão. Vamos ver se é online ou se é missão. Iniciar a missão, acho que é missão, né? Tem missão em grupo? And that they move him periodically to a new hideout. We were too late today. Like us, Dion. That crazy okay, son hein? Of a thousand dingoes is on the planet. Também. Olha que cara de malvado mesmo, hein? How was he captured? Why have they finished him off? I don't know. Once they find out we look for him, it won't take them long. Sure jogo muito bacana. Like recomendo vocês abaixarem esse jogo aí. No. We'll get him out of there by boarding the transport they took him on. Manter pressionado para pular. Vamos assistir, né? Constantine managed to get updated docking codes. These should allow us to approach the shuttle without arousing suspicion. It won't take them long to realize the codes are fake. We only get one chance. Nossa, esse cara é só amigo, trabalha em equipe, hein? Are you out of your fucking mind or what? Constantine said the same thing about you when he saw your name on my list. Oh yeah? Go fuck yourself with a can opener, wanker. Vai se foder, seu babaca. Vamos embora, eu perdi. Eu não deu pra ler, né? Deu pra ler, ela falou e mandou o cara se foder. Vamos lá. Já entrou na nave, vamos lá, pô. Massacre. Olha aí a nave aí, ó. Ela vai entrar lá dentro da nave? É uma nave inimiga. Eu só fui eu sozinho lá, cadê os camaradas? Nossa, tô diferente aqui, já voltou normal. Tá, vamos lá.
Encontrar aí o inimigo aí. Vamos ver se ele pega aqui o paredão. Aqui dá pra saber onde que tá o cara, né? Tá lá na frente. Tornou o alarme aqui. Cara me xingando aí. Caralho, mulher, tá me xingando. Tô louco, mano. Tá me viu aqui, hein. Escondeu já. Tá vendo a cabeça dele? Só um tiro já era na cabeça. Aqui ele bate. O triângulo ele dá esse especial, né? Aqui ele enrola. Tô louco. Na cabeça. Tô treinando a câmera lá, né? Ah, tem um lá em cima, cara. Tem um lá em cima. Destruir aqui um negócio aqui. Deixa eu pegar essa metralhadora. Não vai dar. Da mãe, vai matar, vai matar. Meu Deus do céu. O negócio ficou doido, galera. Ele quer destruir aqui o negócio. Toma. Morreste. E daí, vamos matar na porrada então. Tô louco, cara. As armas dele são fortes. Meu Deus do céu, hein? Não tem como trocar de arma, não? Tem um monte deles aqui, ó. O cara voltou lá de novo. Toma, bem na cabeça. Sai, sai, vou morrer. Sai, sai. Ah, morri. Ah, tem vida restante. Mais uma vida aqui. Beleza, bora lá. Deve ter trocado de arma, né? Nossa, tem um monte deles. Parece que tá correndo. Difícil mirar, né? Vou pegar eles aqui. Um tiro só. Tô muito bom no snipe. Toma, morreu este. Cara, tem lá em cima lá, ó. Tirei comigo lá. Os caras não vêm aqui me pegar. Morreu este, tchau. Cadê? Vamos vazar daqui. Vamos subir lá em cima logo de uma vez. Cuidado, tem um monte aqui. Tem que tomar cuidado pra ele não acertar o tiro em mim, né? Suga bastante vida. Nossa, aqui é bem escondido. Vamos enfocar aqui. Morreu este. Ah, tem um monte deles aqui. O cara tá correndo lá. Pega. Varou o tiro? Não varou o tiro. Morreu, você matou. Ah, deve ser meus amigos esses aí ou não. Ah, não é meus amigos não. Toma. Não morreu? Sai. Vem na cabeça dele. Um tiro já suga minha energia, hein? Caraca, pegando um couve aqui, hein? Toma! Esse vampiro, ele dá um tiro e some, né? Vou completar a missão aqui, galera. A missãozinha tá lá embaixo. Ele pula? É, deu certo. Ativar aqui o negócio.
Um monte deles aqui, hein? Caramba, corre até a plataforma. Não dá tempo não. Explodiu tudo. Ah, já tô na plataforma. Passamos, será? Que jogo da hora, galera. Meio dificinho, né? Passamos ou não? Acho que passamos, né? Vamos ver. Aí tá enganado de novo. Ah, passamos. Tá na forma lá. Tô louco. Caralho. Segurado lá, ó. O robôzão. Então, lá, hein? Que diabos. Vai usar a nossa nave de jeito, hein? A nave vem atacando a nossa nave. Ferrou pro nosso lado aqui, hein? Desceu nossos amigos pra ajudar. Tem bala aqui. Isso aqui é ruim. Caramba, me acertou. Filho. Vai morrer. Parece aí. Toma. Vem na cabeça. Headshot. Tô louco, ele dá uma porrada também. Tomou na porrada. Vou matar eu, hein? Recuperou bem rapidão. Só um tiro na cabeça, já era, morreste. Tô louco, vou morrer. Ah, meu Deus do céu. Não posso apressar muito deles, tem mais vida ainda. Três vidas, mais duas vidas. Estamos com duas naves lá. Toma, bobo. Morreu. Tem mais um aqui. Quem é esse aqui? Tem golpe. Matou só um aqui, galera. Tô muito bom de sniper. Nossa, tem um monte lá em cima. Ah, meu Deus do céu, hein. Oh, arma ruimzinha pra atirar. Sobreviva, 33. Será que tem mais vida? Ah, tem mais vida. Tô adotando assim, ele tem que acertar tiro de mim, né? Nossa, ele vem todo em cima de mim. Cabeça, toma, morreu. Tem mais um aqui. Toma, morreu. Vamos embora, bora, bora. Vem fora daqui. Pra onde? Aqui, chegamos. Tem que fazer o que aqui? Tirar? Louco,
mano. Onde surgiu esses caras, mano? Vou morrer. Ah, já era. Tinha um monte deles aqui, hein. Vamos eliminar eles lá embaixo, lá, né? Pra gente fazer a missão aqui. Me viu já, vem correndo aqui. Um tiro que ele já me dá e me deixa tonteado, né? Toma, morreu este. Tem mais aqui, toma cuidado que tem mais. Antes de ir lá derrubar as naves, né? Vamos vir aqui, vamos rodear aqui, ao redor aqui. É isso, vamos lá, acho que dá pra derrubar as naves. Vamos pra lá pra ver se tem mais inimigo. Ah, apareceu aqui, você é louco. Ô louco, de onde tá vindo esses caras, bora? Não tem nenhuma bomba, hein? Matar eles na porrada mesmo. Rift, toma! Tem mais aqui? Vamos ver agora o que tem que fazer aqui. Tem que tirar lá. Meu Deus do céu! A gente atira, parece um monte deles. Segura, segura, segura. Ah, deu um chutão na minha cara. Mais três vidas. Bora lá. O louco, um tiro não matou ele. Joga difícil aqui, hein, galera. Mano, 12, mano. Toma. Joga de meio difícil, hein. Toma, agora. Corta o corpo aí pro próximo inimigo. Eu ganho essa, né? Você pode matar soldado pra sempre. Mas cada vez que mata aparece um monte. Será que matei todos aqui? Ah, meu Deus, não é pra ser pulado não. Dá pra ter feito isso, né? A missão tava aqui e eu fiz cagado, né? Tô vendo um monte deles lá. Não tinha essa pra subir aqui não. Difícil de mirar, hein. Toma. Tô aqui, otário. Vou morrer agora. Morreste. Eles vieram de lá, né? Vieram de lá. Vamos até lá pra ver se tem mais inimigo. Três vidas restantes, tá? Ok. Tá precisando mais tempo pra hackear, sei lá o que, né? Olha a vida pelas últimas aqui.
que é esse aqui? Tô louco, mano. Tô parado aqui. Eu vou morrer aqui. Tem um monte deles aqui. Merda mesmo. Tá, vamos sair aqui, cara. Vamos conhecer mais configurações. Vamos ter que configurar o game aí, né? Vou baixar o volume, a música. Vamos sair, vamos ver se dá pra jogar online. Vamos que passa uma hora de gameplay aí, o máximo é uma hora só, né? Vamos ver. Online, vamos ver se tem muita gente, né? Então, galera, baixa o jogo aí, ó. Se for online ainda, pra gente jogar junto aí. Adiciona eu aí, Claudemir03 aí. Pra jogar o PES, esse jogo, vários jogos aí que vocês tiverem. Se eu tiver aqui, dá pra gente jogar junto, né? Vamos ver aqui, tá. Depois eu faço essas missões trazendo o segundo episódio aí. Fúria. Vamos só pra voltar aqui. É, Língua dos Ataconistas. Configurações, aventura, guia do radar. Aqui acho que já tá fazendo. É, vamos aqui, Língua dos Ataconistas. Vamos ver o que, que é isso aqui. É, você não pode acessar esta parte do jogo, etc. Que a instalação esteja concluída. Vamos lá. Não tá concluído 100%, né? Tá no 70%. Depois que tiver concluído, ele dá pra gente jogar, galera. Vamos ver isso aqui. Aventura. A aventura que a gente tava jogando, né? Universo. É, nenhum desses aqui acho que não vai dar pra jogar, né? Não tá concluído ainda. Vamos ver isso aqui. Configurações, aventura, missão. Acho que um daqueles deve ser online, um desses aqui, ó. Um desses aqui deve ser online. Temporada 2017. Em breve, em breve, em breve. Esses aqui vão abrir em breve, né? Então, se eu não me engano, meus amigos, esse daqui deve ser online, um desses aqui. O nome do jogo tá aí, ó, é o Hardars of Three Blocks Planet aí, né, galera? Um jogo aí, grátis pra baixar aí, gostei muito. Que eu vi aí, né, antes de começar a jogar, dá pra jogar online. Um desses aqui, ó, você pode ver, é online, né? Então é isso aí, galera, ficando por aqui com a gameplay aí, trazendo aí, só pra ver como que é o game aí, né? Gostei aí, se vocês gostaram aí, abaixa aí, é grátis, não vai pagar nada pra baixar. Então, falou, até a próxima gameplay e fui! Boa noite a todos!